Vereadora de lá. Senhor presidente, senhoras e senhores vereadores, pessoal que nos acompanha através da TV Câmara, redes sociais e também aqui do plenário, eu vou tratar de dois assuntos, algum comentário sobre a festa da uva, mas depois a gente quer colocar um assunto aí do acesso ao bairro Bela Vista, mas de imediato, vereador Rafael. Vereadora de lá, só quero, vereador, que o senhor não estava aqui na Câmara naquele período, mas veio o projeto aqui para a Câmara para discutir a questão do fim do monopólio dos projetos funerários. E teve um lobby tão grande aqui dentro, dessa trambicagem, tá? Que é justamente o que o senhor disse, até para morrer é uma... Né, é um parto, tá? Então é uma trambicagem que a Câmara de Vereadores tem que assumir. Agora, eu vou buscar os anais da Câmara quando o vereador Daniel Guerra estava aqui, o que ele falava sobre o monopólio do serviço funerário e agora, o que ele não está fazendo, aliás, não fez nada até agora, porque o pobre não tem direito a morrer aqui em Caxias do Sul, porque se morrer não tem auxílio funeral, não tem, eles não estão cumprindo com os 10% que teriam que dar. Obrigado. Obrigado, vereador Rafael. Só para complementar o tema trazido aqui pelo vereador Felipe, que foi muito feliz quando falou que a festa da uva tem que começar agregando, e nós iniciamos, infelizmente, a administração municipal iniciou espantando, notificando os parceiros, dando canelada nos parceiros, e cancelando a edição, criando uma falta de crédito perante o trade turístico. Agora, esse disfarce de 1,5 milhão antecipado é só para mudar o discurso, porque tu não consegue fazer festa da uva se tu não tem o recurso para poder preparar as obras. E depois de tudo que foi feito na última edição, eu citaria banheiros, pavimentação, a rótula de acesso, reparos na estrutura e por aí afora. Então é só ir buscar lá, todo ano, toda edição, a prefeitura antecipava um recurso para poder fazer as obras. Eu estou falando apenas da questão de infraestrutura da qual eu participei. Então esse discurso do prefeito aí é uma coisa assim chata. É chato porque, vamos ser realistas, precisa fazer as coisas. Fica mais bonito, tu cria menos divisão na sociedade. E eu traria como um ponto positivo desse ano, para não dizer que a gente não enxerga nada, além daquilo que o vereador Felipe elencou, o controle das catracas, é importante. Porque normalmente quem acaba acessando os pavilhões de graça são as pessoas que poderiam pagar. Então o controle é bem-vindo. Mas veja bem, acrescentaria alguns outros pontos que têm que ser melhorados. A organização do trânsito, nas outras edições, tinha todo um planejamento. As quatro pistas davam o fluxo em sentido pavilhões. Esse ano ficou duas para subir e duas para descer. Não dá certo. A homenagem aos vitivinicultores foi falado, mas é uma aberração de um tamanho que, se a pessoa parar para pensar, é constrangedor tu fazer uma homenagem aos vitivinicultores sem suco de uva e sem uva e sem vinho. Isso não existe em lugar nenhum. Aquelas flâmulas indicando o caminho que se colocava nos postes para criar o clima de festa, faltou. Cartazes da festa, em nenhuma secretaria eu não vi. Se algum vereador viu, por favor, me diga em qual secretaria. Nem aqui na Câmara. No elevador aqui tinha cartaz da festa da FEPROCON, mas não tinha da festa da UVA. Vitrine das lojas, mas daí tu tem que estar alinhado com o Sindilojas, com o CDL, não dando canelada. Treinamento das diversas secretarias era feito com os servidores para preparar, para atender bem, para tratar bem o turista, inclusive com as varredoras, com o pessoal da Codeca. E uma outra coisa que está no ar aí, possivelmente vai ser motivo do pedido de informação, há um zum-zum de que teria tido orientação para não contratar empresas que participaram das edições anteriores. Não contratar. Participou, tem um carimbo, não pode ser contratado. Parece que uma empresa só que escapou do crivo. Fica isso aí. A Vila dos Distritos também foi um ponto alto, o vereador Ruas, nas outras festas, unindo todos eles, não precisa estar lá distrito A, B, C, distritos, dando um espaço bom, não que tivesse... ruim, mas estava um pouco acanhado, tem que melhorar, o distrito é importante. Exatamente.
E o espaço Nostra América da última festa, que foi um ponto interessante, que foram os 10 municípios que iniciaram a Festa da Uva, lá estavam eles presentes, que foi Antônio Prado, Bento, Encantado, Farroupilha, Flores da Cunha, Garibaldi, Guaporé, Nova Prata e Veranópolis. Para isso, tu tem que ter uma integração. Até o ano passado, a metade do ano, tinha prefeitos de municípios vizinhos que não tinham conseguido falar com o nosso prefeito por telefone. Ele não os atendia. Então, aí fica difícil. Mas eu quero mostrar aqui uma obra, enquanto há tempo, ali no acesso, onde termina a Rua Tronca e começa a Bortoluzani, que é o acesso do bairro Bela Vista. Ali tem uma casa à venda, e a prefeitura tem que aproveitar, adquirir este imóvel, pelo preço justo, evidente, para fazer um aparelho ali, para facilitar o acesso. Esse é um acesso importantíssimo. O viaduto na BR-116 induz o trânsito para aquele local, é correto. E tem essa casa aí à venda, antes que seja tarde, porque nós tínhamos ali na testada da Avenida Rossetti projetado o prolongamento da Avenida Rossetti para ligar lá embaixo com a perimetral, e se construiu um prédio. E aí tu não consegue mais indenizar um prédio. Difícil indenizar uma casa, imagina um prédio. E é uma esquina, é um terreno grande, está ali mostrando, tem uma pequena rótula ali, mas é aquela casa da direita. Poderia, quem sabe, se a prefeitura tiver fôlego, também desapropriar mais uma ali, logo na passagem por baixo do viaduto. Mas, aí, vereador Fiuza, eu lhe peço uma atenção, nesse caso, está caindo de maduro, tem uma placa de vende-se, não sei quem são os proprietários desta casa, essa casa ali, na frente da Petite Boy. Ali, ó, à esquerda, esta casa ali. Ali tem condições de fazer um aparelho e resolver. Ali é uma roleta russa, dá muito acidente, é uma quebrada, as pessoas têm dificuldade de entrar e sair ali no bairro. Então, nós estamos deixando aí como sugestão, é à esquerda, de frente ao restaurante ali, o Petite Boy. Quem transita ali, quem mora no bairro Bela Vista, sofre todo dia com a dificuldade para entrar e sair. Chega ali, tu tem que contar com a sorte, porque não tem visão, quando tu vê os carros estão em cima, e, inclusive para pedestre, não é só para motorista. Então nós estamos deixando essa sugestão urgente, enquanto tem tempo, que amanhã depois sai um prédio, é um terreno grande que possui essa casa ali, é um direito legítimo do proprietário de vender para alguém que vai construir um prédio. Então a prefeitura deveria urgentemente dar uma olhada ali, quem sabe adquirir esse imóvel para fazer um aparelho público. Um aparelho público ali. Está em tempo, tem espaço, e aproveitando, porque é bastante traumático, chocante, o vereador Eloy, quem já participou, quem precisou fazer desapropriação, e o Samai teve que fazer algumas, sempre é traumático fazer a desapropriação, desalojar uma família da sua residência. Mas quando esta família põe à venda, fica exatamente a oportunidade do município fazer a aquisição pelo preço justo de mercado, e fazer ali, então, um aparelho para beneficiar estes bairros ali, porque não é só o Bela Vista, é toda aquela região, é Cruzeiro, é Vila Leão, é Vila Mar, é uma região que cresce muito, e que vai continuar crescendo, se Deus quiser. E este é o principal acesso, justamente porque o viaduto na BR-116 ele induz o trânsito para esse local. Então, fica aí a sugestão, que o pessoal sempre cobra de nós, vereadores, que a gente tem que... Não é só criticar, às vezes a gente não pode passar sem cobrar algumas coisas, sem criticar. Mas aqui nós estamos dando uma sugestão extremamente importante, estratégica para aquele local, e eu espero que o município atente para isso. Então, já lhe deixo a sugestão, vereador Fiuza, porque a casa está à venda. A casa está à venda, então não vai se criar um trauma com a família, e sim uma oportunidade para o município e também para o proprietário da casa. Ele colocou à venda, é uma maneira de
o município fazer essa aquisição, dotando aquele local ali de um aparelho público para melhorar o fluxo do trânsito. É isso, senhor presidente. Muito obrigado.